E aí, meu peixe? Beleza. Fala, Leninho, como é que tá a pista, doido? Então, a pista você sabe, né, cara, que não tá nada boa, né? É só lama, é só barro. Aí vários esteiros que não se pode passar nem se tiver mais de 3, 4 auxílios igual, mano. E tá bastante difícil. E sim, a pista tá muito difícil e, bueno, tratamos de superar cada obstáculo. Mas o importante é se divertir e tá com a galera aí. Por sorte, todo mundo tá apoiando, todo mundo tá contento por toda a carreira. Você de onde? Salto de Boeira. Mas, cara, tá complicado mesmo? Como tá é que tá? Complicado. Conta mas aí. Tá bom, mas estamos levando, né? Fazer o quê, né? Já andaram caindo ali o pessoal ou não? Nossa, o cara deve estar cambalota, velho. Cambalota, velho. Ó, o cara virou mesmo. O cara deve estar cambalota, velho. Tá, mas deixa eu conversar ali com os outros meninos. Aquele ali tá curtindo uma carnezinha ali, olha ali, ó. Tá bom o churrasquinho? Ah, tá filé, cara. Tá filé. Descansando um pouquinho, né? Cara, você veio pra correr ou pra comer, velho? Pros dois, né? Ó, o outro aqui, de boa em cima da moto. Nem tá sujo, cara. Ele falou que ia vir correr, olha a pita dele. Nosso amigo dele. Nosso amigo dele. Só vem comer também, que eu tô vendo. Também. O nosso melhor corredor aqui. Ou comedor aqui, eles? Corredor ou comedor? Não, gostando. As duas coisas. Veio só pra comer o churrasco, né, Aquiles? Pode falar. E aquelas meninas ali? Hã? E nossa amiga. Todas amigas? Olha a barriga do maior piloto aqui, cara. Olha aí. Só veio comer churrasco os dois aqui. Sim, tô tranquilo. Cara, eu tô vendo que vocês não estão correndo nada, só estão comendo, cara. Não. Também correr e comer. Que assim se vem em Paraguai, assim se vem em Paraguai. Cadê o piloto? Cadê o piloto? O cara já tá acabado ali, ó. Só na cachaça, só bebendo. Cadê o melhor? Aqui, ó. Vem cá. E aí, meu irmão? Como é que tá a pista, brother? Tá filé, cara. Filé. Tá gostando do evento? Tô bastante mesmo. Então, dando tudo de si? Não é bem assim, né? Dando melhor na moto. Da onde vocês vieram? Foz do Iguaçu. Santa Terezinha. E esse outro pessoal? Equipe piloto da trilha de Santa Terezinha. Quem que é o piloto de ponta? O piloto de ponta acho que não tem nenhum até agora, porque tá todo mundo se arrebentando, né? Mas já vamos saber na segunda rodada. E essa categoria é só de menina bonita mesmo? Vocês vão correr ou não vão correr? Nós vai correr na lama. Bom, agora a gente já conversou bastante com a galera, o pessoal tá bastante empolgado aqui com a corrida e tudo mais. Agora a gente vai ter a segunda bateria lá, vamos lá assistir porque já tá na hora, a gente já tá atrasado, a gente tá conversando demais aqui e comendo bastante. Tchau, pessoal. O que aconteceu aí, meu amigo? Morto! Mas foi difícil estar na pista, muito difícil. Mas tá gostando ou não? Sim, é lujo. Olha aqui a pinta do outro, olha aqui. Está por ajudar a gente que está passando e isso, ¿verdad? Ah, então você é o bombeiro do evento, não está correndo? Não estou correndo, sou bombeiro deles. Ah, então tá bom. Valeu, obrigado. Gente, vocês estão vendo toda essa sujeira. Eu vou mostrar quem foi o responsável por toda essa lama e essa sujeira nessas motos aqui. O pessoal da Dieza. Tudo bem? Como é que está, senhor? Tudo bem. Boa tarde. Julio Villalba, preparador oficial Honda Dieza Paraguay. Asunción, le estamos apoyando a los pilotos de Asunción directamente a Caguazú, al corredor Julio Cortés y a Herbert Mareco. En 450, fuerza categoría mayor y en 250.
Mas o pessoal está acelerando bastante, correndo mesmo ou não? Sim, está acelerando todo ao limite, estamos já ao final do campeonato. Mas vamos ganhar então? Sim, campeão em 2012 com os pilotos oficiais Honda Diesa. Vou falar aqui com os meninos aqui, com os pilotos aqui, que fizeram a maior sujeira ali nas motos. Como é que está a pista ali, meu amigo? Estou muito lindo, estou muito travado, mas tentamos fazer tudo o possível, ¿verdad? De andar, acelerar a fundo. La pista en sí está un poco, hay lugares muy hondos, ¿verdad? Pero vamos a tratar de hacer todo lo posible de ganar algo, ¿no? Estamos tratando de hacer todo lo posible, estamos a fondo. Por más que no es nuestro estilo de carrera, pasemos lo mejor para tratar de ganar. Pues tenemos buena máquina. Diz que esse daqui é o master dos pilotos aqui, é verdade disso ou não? Estamos fazendo o possível, pá. É? Mas me falaram aqui que vocês não estão acelerando tudo, cara. Estamos cuidando também, estamos encontrando os caras atolando aí, então vamos ir reservando já. Cara, me falaram que vocês estão se sujando lá no barro e vindo pra cá sujo, não estão correndo, é verdade isso ou não? Estão concorrendo mesmo, cara. Cheguei aqui, o pessoal comendo uma carne ali, mostra ali. O pessoal só tá se sujando na lama e não estão correndo. Sujando e comendo, né? Vai ser difícil para lavar essas motos ou não? E aí já é com os caras aí para lavar, que a gente joga nas mãos dele aí. Aqui é um tanque de combustível de uma máquina de fazer sexo. Não precisa ter braço, nada não, mano. Ó, só cuca para andar na trilha e um tanque de combustível. Os caras correm. E quem faz as partes mais difíceis? É os manos, mano. Mas eu tô vendo esses bração fortão mesmo pra tirar as motos, velho. Você tá. Não precisa. Os caras que faz lá, ó, fisiculturismo e tal, bonitão lá. E os caras ficam fortão daqui pra cima. Pode crer? E daqui pra baixo. Que adianta? Não tem porra nenhuma, mano. Que não, ó. Sangue puro, mano. Aqui a gente chegou com o pessoal da organização, estão aqui todos os troféus. Vamos ver como está essa organização, se não está meio bagunçado aqui, porque tem muito piloto. Meu amigo, você que é o cara da organização, me explica aí como é que é. Agora eu estou fazendo os cômputos dos tempos que eles fizeram, né? E os troféus, quem que vai dar os troféus? São vocês aqui? Tudo com o João Machado. Então vamos ali falar com o João, então vamos seguir o João. O pessoal está falando que o João é o bom da boca aqui da festa, vamos saber se é verdade. Não, estamos fazendo o possível aí, tirando o pessoal do atoleiro, mas... Cara, me fala, João, o pessoal não tem como roubar, pegar, sair fora da trilha, sei lá. Olha, nós temos bastante faixa, né, nos local indicado. E também pedimos o pessoal esportividade, né. Pois é, e jogar limpo, né. Nem limpo, mano, tô... Não, olha a pinta dele, olha a moto, o jeito que tá do menino, coitado. Não, mas estamos fazendo o possível. Aí, dentro de uns meses vai vir uma etapa noturna. Opa, quando vai ser a etapa noturna? Não tá bem definido, final de janeiro, começo de fevereiro. Me fala a questão do troféu, todos os pilotos vão ganhar um troféu, tem primeiro lugar? Não, o troféu é designado por categoria, temos 6 categorias, 31 troféus, umas categorias vai até o terceiro lugar e o restante vai até o quinto lugar. Deu B.O. a moto, deu pau, escapou corrente, trançou, quebrou pinhão, quebrou correia, mas estamos por aí. Mas tá vindo mesmo de Santa Terezinha ou é Honda? Santa Terezinha e Itaipu. Entre quantos pilotos? Isso daqui é um clube? Como é que funciona? Hoje estão presentes 10 pilotos, mas ao total, nossa sede, né, temos uma sede e estamos em 27. Mas vão ganhar ou não? Algum desses 10 vão ganhar? Com certeza vai ter uns 3 troféus aí. Olha, fiquei sabendo que vocês vieram lá do Maquiçaça, noite de Santa Terezinha, é verdade? Santa Terezinha e Itaipu, CEP é 85875000. Olha aí! 16. Gente, olha a dificuldade que esse pessoal tá passando aí. O pessoal tá jogando pedra e pedra para as motos poderem passar. E aí, meu amigo, tá muito difícil para passar aí? Tá muito difícil aí. Estão jogando pedra para poder subir ou as motos não estão subindo? Não estão subindo, agora vai dar para subir.